Cara, a gente falou aqui no começo, já que você é, tipo, ex-pro player, você faz stream e você tem uma vertente muito forte de empreendedorismo. Dessas três, qual que é a mais difícil? Eu acho que são trabalhos muito diferentes. Por mais que um interligue no outro, né? Tipo, cara, quando eu ganhava campeonato, eu tinha mais audiência na stream. E quanto mais eu streamava, mais gente ia assistir o time que eu tava jogando no campeonato. Então, uma coisa vai né, favorecendo a outra. É, quanto mais os meus trabalhos nas empresas que eu já fui sócio ou na Celoeiro, que é a minha empresa, davam certo, mais audiência eu tinha na live, né? Então, as coisas elas vão, né, uma ligando na outra, mas são trabalhos muito diferentes. Eu acho que criação de conteúdo pra mim é a mais difícil. É por isso que eu tô até hoje nisso. Então, você vai colocar numa ordem streamer, trabalhar no meio de empreendedorismo e jogador profissional. Sem querer desmerecer, todas têm a sua força aí, né?